Quer mais uma? Há sempre mais uma. E é desta forma vamos acabar mais um vídeo aqui na garagem central no Porto, neste evento muito engraçado. E nós já não chegámos a tempo para ver as provazinhas deles, mas chegámos a tempo para ver um copo e desfrutar deste espaço espetacular. É um espaço a qual eu aconselho a visitarem porque, epá, tem tanta história, é tão bonito e vale a pena, sem dúvida. Não é uma viagem perdida. Já se sabem, like, subscribe e até ao próximo vídeo, pessoal. Oh,